Então, conforme eu falei antes, uma opção é realmente adquirir o nosso guia, onde eu explico sobre lugares como esse. Cada lugar que eu exploro, cada lugar bíblico, eu escrevo uma matéria com os detalhes desse lugar, com o mapa e também com o ponto de GPS para você saber como chegar. Nós podemos ver aqui, dentro desta área que normalmente está fechada, podemos ver aqui um pequeno reservatório de água que pode ter sido utilizado para abastecer os cavalos, por exemplo, de Davi e dos seus servos. Aqui você pode ver claramente uma parede grande, junto com outra parede que estava aqui, que desabou, também de uma construção de 3 mil anos atrás, da época que Davi esteve aqui. Aqui era a entrada para esse recinto. E isso aqui, gente, olha o detalhe que está aqui. Talvez você pense, isso é um poço? Não, isto não é poço. A água se pegava mais abaixo. Isto é um depósito de trigo. Ora, pessoas como Davi e seus servos, eles adquiriam os mantimentos, seja doação, seja pagamento, e eles tinham que armazenar, tá? Armazenar. Para isso se fazia uma construção como essa, principalmente na época dos juízes e na época dos primeiros reis, tá? Se chama Miguerá, isso se colocava aí o trigo e se tampava e assim preservava o trigo para o ano todo, tá bom? Então nós podemos ver isso. E podemos ver outra coisa bastante interessante aqui. São vários cômodos estreitos, tá? Perceba a entrada para eles, está aqui neste corredor estreito aqui, tá? A largura dessa parede que vocês podem ver aqui, que não é uma largura normal para esse período do 11º século antes de Cristo. Vocês podem ver a largura dessa parede, a largura dela bem grande aqui. Ela vai nesta direção. Então tudo isso indica que nós estamos agora em cima de uma parte da parede de uma fortaleza no alto da Acrópolis. Então, se estamos falando aí, se estamos falando de uma figura bíblica importante que é Davi, é bem provável que aqui, onde está essa fortaleza, é que se localizavam Davi e seus amigos e suas famílias. O que acontece naquele dia, tá? O que acontece naquele dia, vocês podem ver um outro grande reservatório ali, tá? É que as mulheres e crianças de Davi e seus valentes são levados nesta direção para Gaza, para a região do riacho de Besor, de Beror, de Grar e de Azar. E lá eles estão, e Davi sai daqui com os seus homens para persegui-los neste caminho. Encontra um servo deles, dos amalequitas, interroga-o e continua nesta direção até que eles o alcancem, e eles matam os amalequitas e recuperam os bens, as mulheres e as crianças de volta para aqui. Ora, provavelmente eles não reconstruíram esse lugar porque ele ficou abandonado durante todo esse período. E conta o texto que eles pegaram, depois Davi sai, pega a família também e leva lá para a área de Hebrom. A gente não sabe exatamente qual foi o paradeiro do restante da família de Davi, mas a gente sabe que Davi continua foragido de Saul por pouco tempo, porque afinal de contas Saul morre na batalha contra os filisteus. Abner persegue um pouco Davi, mas Davi vai para Hebrom. Então está aí a resposta: ele pega a família daqui e leva para Hebrom. E se vocês olharem aqui para frente da câmera, lá na direção onde estão os prédios, lá longe na montanha, lá está Hebrom. Então, mais fácil do que isso é impossível. Era somente pegar aqui pelo Vale de Escol e seguir nesta direção para Hebrom. Daí nós podemos entender também a posição estratégica deste local e também de Hebrom, que está mais à frente. No meio do caminho aqui, 4 quilômetros, nesta direção,
está a cidade de Laquise, mas eu falei para vocês que tem uma outra história que eu vou contar mais adiante. Antes de terminar esta história, eu quero descer e mostrar para vocês ali uma pedra muito interessante. Estou eu aqui dentro da onde seria a fortaleza que Davi e seus heróis viveram em Ziklag. Mas o que eu queria mostrar para vocês é esta pedra aqui. Notem que ela não tem continuidade, ela é aumentada. E aqui tem esta pedra aqui com este degrau aqui. Isso pode ter sido um pequeno altar de sacrifícios de 3 mil anos atrás. Nós não temos as contas, mas o que nós temos aqui, nós temos uma quebra aqui, uma quebra aqui, uma quebra ali. Deixa eu puxar o saco de areia aqui também. Note que aqui também foi quebrado. Ou seja, é bem provável que o altar foi inutilizado depois que Davi e seus valentes e sua família saem daqui. Bateu-se, quebrou-se a ponta do altar para que não se use mais para sacrifício ao Senhor. Tá bom? Isso é uma peça muito interessante que nós temos aqui. Aqui ao lado também outro depósito que também poderia ser utilizado para água, por exemplo, para o sacrifício. Nós temos uma outra pedra aqui também que está isolada, provavelmente pode ter sido utilizado também para sacrifício de incenso, não somente de animais. Enfim, nós estamos em uma construção incrível do 11º século antes de Cristo, há cerca de 3 mil anos atrás. E vemos que a maldade dos inimigos de Israel, que havia no passado, é a mesma que há nesse tempo. Destruir, matar, exterminar o povo de Israel. Porém, o Deus de Israel deu força a Davi e seus valentes para trazer de volta os reféns, os cativos, aqueles que estavam no cativeiro de Amaleque. Não só trazer de volta os que estavam no cativeiro de Amaleque, mas também de exterminar Amaleque, o inimigo. E hoje, 3 mil anos depois, Deus também tem dado força e sabedoria ao povo de Israel para perseguir o Hamas lá dentro da faixa de Gaza, acabar com o inimigo e trazer de volta os seus reféns. Se Deus quiser, que assim seja. Em nome de Yeshua HaMashiach. Amém, amém, amém. Se você gostou desse vídeo, não deixe de compartilhar, comentar e de clicar em gostei para que mais pessoas sejam abençoadas. Bem, a minha esperança é que nesta jornada de hoje você tenha conhecido um pouco mais sobre a história de Davi, sobre o conceito de como é importante se levantar da dificuldade, do medo, da dor e partir para uma decisão muito importante, como a de perseguir o inimigo na tentativa de trazer de volta os seus cativos. Assim é no passado. Assim é nos dias de hoje. O povo de Israel sempre teve que lidar com esse tipo de inimigo, cuja Bíblia chama de Amaleque. Amaleque não é somente uma expressão para
os amalequitas que foram exterminados naquele dia, mas sim para todo aquele que se levanta para matar, destruir e exterminar o povo de Deus. A cada geração, temos um ou mais amalequitas, e o povo de Israel tem que se levantar e combater Amaleque até o fim. Em nossas vidas, de tempos em tempos, temos as afrontas do inimigo, onde ele se levanta contra nós para destruir os nossos sonhos, para destruir a nossa relação com Deus e com os nossos queridos. Mas nós temos que nos levantar baseados na palavra de Deus e destruir aquilo que o inimigo tem colocado contra nós. Como fazemos isso? Fazemos isso através da obediência à palavra de Deus. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês por terem participado dessa transmissão. Não esqueçam de deixar o joinha, deixar um comentário e compartilhar para que mais pessoas sejam abençoadas por essas transmissões. Aqui é Miguel Nicolaevski do Café Torá, direto de Sião para vocês.